Muito boa noite, seja bem-vindo mais uma vez aqui à nossa mesa do Topcast Brasil. É nessa mesa aqui que a gente pega o cafezinho, começa a conversar, ter um papo legal, né? E hoje à noite nós temos algo especial para você e eu quero ter o prazer de te apresentar daqui a pouquinho nosso convidado especial de hoje, tá? Nós vamos estar falando, como sempre, sobre inteligência emocional. E hoje, aplicando o tema de como agir da forma certa, na intensidade certa, na hora certa. É isso que nós precisamos para poder cumprir né, todas as coisas na nossa vida, todos eh, os nossos desafios. E, e eu quero te ensinar isso hoje, eu quero poder compartilhar contigo. Tá bom? Então, seja bem-vindo mais uma vez. Olha, se eu fosse você, eu pegava aí esse aviãozinho e começava a mandar aí para os seus amigos, tá bom? Porque você precisa saber e eles também precisam tirar proveito disso que nós vamos ver aqui hoje à noite, ok? Então, como eu disse para você, nós vamos estar falando sobre inteligência emocional e como agir da forma certa. Olha, é, você já deve ter ido a algum rio, não é mesmo? E muitas vezes as pessoas elas querem saber o que, que tem do outro lado do rio. Então pensa aqui comigo. De um lado do rio você pode estar enfrentando a escassez, talvez você esteja enfrentando dificuldades, angústias. Ontem mesmo eu estava conversando com alguém que estava me contando várias adversidades que têm gerado angústias em sua vida, e às vezes nós enfrentamos Marés como essa, né? Vamos passando por dificuldades na nossa vida e às vezes você diz: Poxa, eu acho que do outro lado do rio eu vou estar melhor, né? Porque você olha lá para o outro lado do rio e a grama lá parece que está mais verde, a areia parece que está mais branquinha. E aí você pensa: Poxa, do outro lado do rio tem abundância, tem a alegria, tem a realização, tem entusiasmo, tem fé, tem esperança, tudo aquilo. Que você almeja para a sua vida. Mas deixe-me fazer uma pausa aqui e inicialmente começar agradecendo as pessoas que nos ajudam a fazer o programa Topcast Brasil. E eu quero começar a falar de alguém que me deixa sempre de cabeça fria, tá? Quem me deixa de cabeça fria é a Alfa Terme. A Alfa Terme é uma empresa de engenharia especializada na área de. Sistemas de ar-condicionado, monitoramento e ela é responsável por grandes empreendimentos aqui, não só na nossa cidade, como em várias outras. Atendendo hospitais, clínicas, shoppings, grandes empreendimentos, a Alpha Term vai deixar você de cabeça fria, tá? Então, se eu fosse você, eu ligava hoje na Alpha Term. É muito fácil, você acessa aí o Instagram Alphaterme, underline engenharia e você vai ter o contato da Alfa Terme e com isso você fica de cabeça fria. Não esquenta a cabeça, tá? Então chama logo a Alfa E quero agradecer também a Bortoleto Oficial SLZ. Por quê? Porque a Bortoleto é que me faz ter uma presença marcante onde eu chego, porque a Bortoleto Oficial é especializada em perfumes. Não não é uma água de cheiro, gente, mas é per perfume, tá? E é perfume assim de altíssima qualidade, e eu quero agradecer a Bortoleto Oficial SLZ. Acessa aí no Instagram, presta atenção que Bortoleto tem dois T's, tá? Bortoleto Oficial SLZ, e você pode entrar em contato e pedir a sua fragrância predileta, tá? Mas é isso aí, gente. Então eu falava para vocês que hoje nós vamos ter um convidado especial aqui. É verdade. O interessante é o seguinte, que nada disso foi programado, porque nós tínhamos inclusive uma outra programação, mas eu tenho percebido que tantas pessoas têm viajado, nós acabamos de sair de um grande feriado aí, que foi o feriado da Páscoa, e muitas outras pessoas também foram afligidas aí por uma virose que está dando aí na cidade. Ei, olha, presta atenção. Se você, se você está querendo ficar firme e forte, Fica ligado aí porque eu tenho dicas aí para você que vai te ajudar, inclusive na tua saúde, não só a tua saúde mental, mas a tua saúde física também. Então fica ligadinho aí e ó, não esquece, se você ainda não segue o canal, segue aí, ativa o sininho, marca aí, tá, e passa a seguir a gente nas nossas redes sociais. No YouTube é Topcast Brasil, no Instagram é Topcast Brasil e eu quero ser seu amigo também, pessoal, e peço que você também siga o meu Instagram, josuematos.1. Um. Isso, josuematos, tudo junto, ponto um. Segue aí a gente, e eu quero então, nesse momento, apresentar o nosso convidado de hoje, que vai estar aqui com a gente. Muito obrigado pela sua presença. O convidado sou eu mesmo. <laughs> Você se decepcionou? Não, mas é porque o nosso convidado de hoje tá, vai estar conosco daqui mais alguns dias, exatamente porque teve que é, estar passando aí é, sobre esse momento aí de dificuldade, virose e tudo mais. Mas eu sei que você vai tirar todo o proveito de hoje, aquilo que a gente está trazendo para você, porque vamos continuar no tópico de inteligência emocional e como agir certo. Na forma certa e na intensidade certa, tá bom? Então, como eu falava para você, existem dois lados do rio. Assim como nós temos dois lados da moeda, existem dois lados do rio. E muita muitas das vezes você está enfrentando dificuldade, está enfrentando solidão, está enfrentando talvez problemas como procrastinação, vitimização, né? e auto sabotagem e esse é um grande problema dos dias de hoje que pessoas têm se auto sabotado sabe eu converso com pessoas e eu escuto de tanta gente poxa eu, eu tinha um grande sonho iniciei um projeto eu iniciei uma faculdade e não tive oportunidade de concluir essa faculdade são sonhos que foram abortados por quê auto sabotagem e é isso que eu quero tratar com você hoje para que você pare com essa autossabotagem e que você possa então encontrar a realização que você tanto precisa. Ter a alegria que você merece, a realização, encontrar o entusiasmo naquilo que você desempenha, ter fé, esperança, amor e atitude. Tá bom? Então, se eu fosse você, eu pegava papel e caneta aí para gente poder tratar daquilo que nós vamos tratar hoje. Mas é, você sabe que eu, eu sou master coach pela Febracis e o nosso grande mentor na Febracis chama-se Paulo Vieira. E ele tem uma frase que é, isso me bate todos os dias, mas ele, é, essa frase dele diz assim: Tem poder quem age e mais poder ainda quem age certo. E superpoderes quem age certo e na hora certa. Vou repetir para você tem poder quem age, e mais poder quem age certo, e superpoderes quem age e age certo e na hora certa. Obrigado Paulo Vieira por essa essa, essa frase que você nos dá, que na verdade é assim um grande incentivo para que nós possamos seguir a cada dia é, é, o nosso caminho e ajudando pessoas a melhorar de vida. Ei, fica ligado que no final desse programa aqui eu vou deixar aqui um brinde, um convite e um brinde para você, tá? Então fica ligadinho aí, você vai precisar colocar no chat aí, olha, eu, eu quero e tal, e nós vamos registrar isso aqui para você. Ou então você pode mandar um direct lá no nosso TopCast Underline Brasil, que é o nosso é, endereço no Instagram, tá? Mas então, olha só, o que, que eu peço que você faça nesse momento? Veja bem, o que, que é inteligência emocional? Muitas pessoas perguntam isso. Ah, você fala sempre aí de inteligência emocional. Inteligência emocional é uma habilidade. É uma habilidade que qualquer um de nós pode ter. E você tem isso à sua disposição. Que habilidade é essa? É a habilidade de você identificar, de você reconhecer e você poder ver as suas emoções. Por que que você está agindo dessa forma? Por que você reagiu dessa forma? E não só as suas emoções, como você também pode reconhecer e identificar as emoções dos outros e influenciá-los a agir da forma correta. Então, vai uma pergunta aqui para você, e eu peço que você Acorde. Em primeiro lugar, acorde para os seus sonhos. Tá? Porque, como eu disse, muitas pessoas têm sonhos e às vezes esses sonhos são abortados. Por que são abortados? Talvez autossabotagem? Talvez algum trauma que você tenha passado que é, te trancou e, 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 e te travou e você não pôde continuar? Pense no seguinte, acorde para os relacionamentos que você tem. Ah, mas que relacionamentos? Não só os relacionamentos sociais, mas o seu relacionamento mais importante começa dentro de casa. Se você é casado com a sua esposa ou com o seu marido, depois com os seus filhos, desperte para a situação da sua saúde. É impressionante como tem gente que só se preocupa com a saúde quando está a ponto já de ir para um hospital. Não, você não pode agir somente da forma corretiva, mas você tem que agir também da forma preventiva. Então, quando você age preventivamente, você vai evitar situações que vão te trazer de sabor, vão te trazer desgosto. Não é? Então cuide da sua saúde o tempo todo, não só quando você adoecer. Da mesma forma, você precisa acordar o tipo de relacionamento que você está tendo no seu casamento, é gente, se você pudesse imaginar o quanto eu escuto de reclamação, ah, porque o meu marido não me ouve, ah, porque a minha esposa ela é terrível, ela quer tudo para ela, que seja feita a vontade dela, parece que são dois inimigos vivendo dentro de uma casa, né? Olha, se você acredita que o casamento é para ser eterno. Tem gente que diz eterno enquanto dure, né? Mas na verdade, quando Deus criou o casamento, não era a intenção dele que homem e mulher se separassem, né? Na verdade, quando ele criou a mulher e colocou ao lado do homem, é para que ele tivesse uma companheira, uma companheira uma ajudadora, uma pessoa que vai estar ao seu lado sempre que você tiver uma dificuldade, Conte com a pessoa que está aí com você, a sua esposa, o seu marido. Com certeza essa pessoa é o seu melhor amigo, seja a sua esposa, seja o seu marido, né? Então, acorde para o seu casamento, como você tem vivido o seu casamento hoje? Que nota você daria de 0 a 10 para o seu relacionamento conjugal? Hã? É. Eu quero que você dê uma nota. Como está? O seu relacionamento conjugal. E depois de você dar uma nota para o seu relacionamento conjugal, se você tem filhos, que nota você daria para o relacionamento com os seus filhos? Eu vou até tomar um, um cafezinho aqui agora. Quero convidar você a tomar um café aí. O nosso café do Topcast é especial. Qualquer dia aí a gente vai estar tomando um café juntos aqui nessa mesa, tá bom? Se você quiser, manda um direct aí para mim. Diz: Olha, eu quero ir lá no Topcast Brasil, quero conhecer os estúdios. A gente faz uma mesa redonda aqui, a gente transforma essa mesa retangular numa mesa redonda e a gente traz vocês aqui para a gente bater um papo, tá? Mas então, tomando aqui o meu cafezinho, eu quero pedir que você também acorde para a situação do seu presente. Como está o teu presente? Como você tem convivido com as coisas que têm acontecido? Ei, eu sei que os dias são difíceis, você vai me dizer: "Ah, mas você não faz ideia das dificuldades que eu tenho enfrentado". Todo mundo me fala isso. Todo mundo enfrenta dificuldades. Ei, seja bem-vindo ao clube, tá? Todo mundo tem boleto para pagar todo mundo tem as suas adversidades diária. eu só quero que você passe a identificar essas adversidades e que você passe a enfrentá-las com um sorriso nos lábios, com o um rosto mais é, é, tranquilo, com a cabeça fria. Né? Então, que você possa despertar para o teu momento presente. E aí eu pergunto, quem são as pessoas que estão ao seu lado? Ei, tem companhias que são venenosas. Presta atenção. Quem você está permitindo que esteja ao seu lado? Porque existem pessoas que são altamente danosas. Eu digo danosas no sentido de é, elas são depressivas, elas são para baixo, são negativas, nada vai dar certo. Ó. Exclua, afaste-se de pessoas assim, que você possa dizer: vai dar certo, eu vou continuar a minha marcha rumo à minha vitória. Então escolha as pessoas com quem você vai caminhar. Escolha pessoas que tenham o mesmo pensamento como você. Escolha pessoas que sintam entusiasmo quando você compartilhar dos seus sonhos, porque só assim. Você vai conseguir seguir em frente. Imagina se eu tivesse uma pessoa do meu lado que dissesse: Não, não, Josué, não vai dar certo, não vai dar certo, esquece isso. Ah, é, é, tá certo. Se você não tiver um, uma, um pensamento firme, forte, você vai acabar cedendo e muitos dos seus sonhos vão ser interrompidos, né? Então, preste atenção. Acorde para quem você ama. Eu te falei de pessoas que estão do seu lado. Te falei do teu relacionamento familiar, te falei dos teus amigos, e aí eu pergunto, quem você ama? Quem são as pessoas que estão com você? Né? Você tem que escolher muito bem quem são as pessoas que você chama para tomar um cafezinho com você na sua casa, na sua mesa redonda, no seu lugar de intimidade, né? E mais uma coisa que eu digo para você, acorde Acorde para as suas finanças. É, como estão as suas finanças hoje? Dá uma nota aí de 0 a 10. Não sou eu que vou dizer para você, né? Mas dá uma nota de 0 a 10. Que nota você daria para as suas finanças? Ei, olha aqui. Vou falar uma coisa para você. Se nas suas finanças a sua nota estiver abaixo de 7, isso é preocupante. E você precisa de inteligência emocional para dar a volta por cima e poder agir certo e da forma certa. É isso. Então, você já escolhe bem para quem você vai dedicar o seu amor, para quem você vai dedicar o seu tempo, quem você vai chamar de amigo? E uma coisa que eu quero dizer para você: nunca esqueça. Nunca esqueça que quem te dá o fôlego de vida. É Deus. E Deus, ele é o autor da vida. Sabe, ele escreveu o manual da vida. E é lá que eu vou encontrar a receita para muitas coisas que eu preciso realizar e é lá que eu encontro a solução de todos os problemas. Eu aconselho você a fazer o mesmo. Olha, eu vou dar uma dica aqui para você. É uma das ferramentas que nós fazemos no nosso processo de coaching, é a seguinte: Provérbios sublinhados. Anota a dica aí, hein? Olha aí, dica de um milhão de dólares. Provérbios sublinhados. O que, que é isso? Na Bíblia existe um livro chamado Livro de Provérbios. E sabe quantos capítulos ele tem? Ele tem um capítulo para cada dia do mês. Então, que dia é hoje? Ah, hoje é dia primeiro? Ah, hoje é dia 5, Hoje é dia 10, Ah, hoje é dia 10, Leia o capítulo 10 do livro de Provérbios. E lendo o capítulo 10 do livro de Provérbios, você pega aí um lápis, uma caneta, vai sublinhando né, na sua Bíblia, porque ali existem conselhos importantíssimos que vão ajudar você na sua caminhada. E aí então você faz isso. Ah, que dia é hoje do calendário? Hoje é dia 19? Ok, eu vou ler o capítulo 19 de Provérbios. E assim, durante um mês, você vai ler todo o livro de Provérbios. Faça isso e você vai ver. Quanto proveito você vai tirar dessa leitura de provérbios sublinhados? Anota aí, ficou a primeira dica, né? Então, eu pergunto a você, onde você está na sua vida, né? Eu gostaria que você pensasse o seguinte: Como é que você está na sua vida como capitão do seu navio? É, porque a sua vida é um barco. Não, Vamos aumentar. É um navio, né? Ou seja, para muitos a sua vida é um transatlântico. Muito bem, mas você é o capitão dessa embarcação. Capitão, como é que está o seu barco? Ele está navegando em águas tranquilas ou as águas são águas turbulentas? Meu Deus, eu já estive a bordo de um navio no meio do oceano e eu sei o que são águas turbulentas. É coisa de dar medo, né? E eu já estive a bordo de um navio, tive a oportunidade de olhar do deck lá em cima quando ondas enormes vinham pela frente do navio e você pensava assim que essas ondas iriam engolir aquela embarcação, tão grande a vastidão do oceano e quão enormes são as ondas. Ei, as ondas da vida são dessa forma. Sabe o que eu fazia quando vinha aquela onda? Eu segurava na estrutura daquele navio que é uma estrutura de aço. E eu sentia quando as ondas batiam contra a proa do navio, e eu sentia quando toda a estrutura estremecia. Vibrava aqui na minha mão, vibrava no meu corpo inteiro. E ao invés de eu sentir medo, ao invés de eu sentir que aquele navio poderia naufragar, eu pensava, poxa. Esse navio foi muito bem projetado pelos engenheiros. Ele foi feito para enfrentar os grandes mares. Eu sei que eu estou seguro aqui nessa embarcação e eu sei que eu vou chegar no meu destino. Isso é você usar a sua inteligência emocional. E aí eu pergunto: Ei, capitão, você é capitão do seu navio? Como é que está a tua embarcação? Está navegando por mares tranquilos? Está indo a favor da maré? Porque quando você vai a favor da maré, isso significa que você está agindo certo, na hora certa e na intensidade certa. E se você vai a favor da maré, com certeza a sua, a sua viagem vai ser muito mais rápida, não é? E eu pergunto ainda: vamos supor que você fosse um produtor de cinema. Ok. Você é um produtor de cinema. Seu produtor. Como é que está indo o filme da sua vida? Tá nota 10? Está top? Topcast Brasil. Ei, você já está seguindo a gente aí? Marca aí, passa a seguir o nosso canal e não esquece, envia aí para os seus amigos para estarem ligados aí nas dicas que nós vamos dando aqui. Mas então, produtor, eu pergunto, como é que está o filme da sua vida? Eu espero que você esteja fazendo uma belíssima produção que seja um filme que ao final todos possam dizer maravilha ótimo que filme que bom que ótimo né e, e o livro da sua vida ei seu escritor como é que está indo o livro da sua vida eu espero que esteja indo tudo bem né eu sei que assim como um personagem que espera a história do próximo capítulo você está sentado aí assistindo aqui isso hoje e eu pergunto qual tem sido a sua atitude diante de todos esses momentos de adversidade. Né? Então, para começar, responda: Qual tem sido a sua atitude diante da vida? Como eu disse a você, isso é uma pergunta retórica. Você precisa responder: Como está a sua vida hoje? É isso que você tem que responder, não para mim mas para você mesmo, tá? Se você der uma nota abaixo de 7 para sua vida, meu amigo, minha amiga, você precisa de ajuda, né? Então, para começar, responda. Qual tem sido a sua atitude diante da vida? O seu cotidiano, o seu mover diário, né? Como você tem se colocado em termos de autonomia e a ação diante da sua família, diante dos seus negócios, no seu trabalho. Como é que estão essas áreas? Como é que estão os pilares da sua vida nessas áreas aí que eu estou citando para você? É preciso que você faça uma autoavaliação. Né? Sabe, eu converso com pessoas que dizem assim: eu, eu, não tô na prof... eu, eu sinto que eu não estou na profissão certa. É, será? Será que não aconteceu alguma coisa que te fez parar? Será que não é alguma crença limitante, alguma coisa que você teve que enfrentar no seu dia a dia que te travou e te fez sentir algo que eu não vou dar certo nessa profissão? Olha, quando você, quando você escolheu essa profissão, eu tenho certeza que era a profissão dos seus sonhos. Né? Por, que de, por que, que de repente tudo mudou? Porque você passou um dissabor nessa profissão? Sabe, nós não precisamos mudar de profissão para que as coisas possam começar a andar bem. Eu te digo como é que você passa a ter sucesso no seu dia a dia. É uma questão de decisão. Exato. Decidir estar bem e consigo mesmo é uma decisão pessoal. É você quem escolhe o seu dia, é você quem escolhe se você vai estar de bem com a vida ou se você vai estar amargurado. Uma coisa eu sei, o teu cérebro pode estar dizendo para você hoje não é um dia bom, mas você pode mandar uma informação para o seu cérebro dizendo: "Ei cérebro, presta atenção aqui. Olha, eu estou colocando um sorriso nos lábios. Você está entendendo isso, cérebro? Eu estou colocando um sorriso nos lábios. Esse dia vai ser um dia maravilhoso, quer você queira, quer não. E o seu cérebro vai receber essa informação. Quando o seu cérebro recebe uma informação que você está jogando para ele, ele vai mudar automaticamente a forma de você reagir diante de todas as situações que estão aí enfrentando você que você está enfrentando, né? Então eu sei, veja, eu sei que você sofre dificuldades, eu sei que você sofre ameaças diárias. É ameaças. Eu, eu, eu passo por ameaças diárias. No momento que eu vou para a rua, que eu piso na rua ou atravessar uma avenida, eu estou enfrentando uma ameaça, né? É, veja. É, se eu estou num período chuvoso, eu tenho que ser precavido. Eu levo o meu guarda-chuva, porque eu não quero ficar preso em algum lugar. Então, meu guarda-chuva vai comigo, porque quê? Porque eu sou precavido. Porque eu escolhi agir certo. E quais são as suas reações diante das oportunidades que vêm diante de você? Muitas pessoas perdem grandes oportunidades por achar que aquilo. É muita areia para o seu caminhão. Quem disse que você não pode? Quem disse que você não pode? Você pode todas as coisas? E aí eu quero me basear, inclusive, num versículo que está no Manual da Vida: que diz assim, eu posso todas as coisas naquele que me fortalece. Você sabe quem é que me fortalece? Ó. Oh, aquele lá de cima é o meu Deus é ele que me dá tudo isso que eu preciso então se eu posso todas as coisas quem é que vai me dizer que eu não posso quem é que vai me dizer que isso é muita areia para o meu caminhão eu tenho um amigo pessoal um abraço hein eu vou dizer o nome dele aqui é meu amigo Edivaldo Edivaldo ele ele era um jovem como é que eu posso dizer assim? Ele não era tão bonito, ou seja, não era tão simpático. E ele conheceu uma jovem que encantou o seu coração. E ele disse: Eu vou casar com essa menina. E teve um amigo dele, olha só, ami, amigo, né? Amigo. Teve um amigo dele que chegou e disse: "Edvaldo, esquece, é muita areia para o teu caminhão, né? Aí ele disse: É mesmo? É. Pois bem, hoje o Edivaldo está casado com aquela jovem e. Já tiveram duas filhas e são muito felizes. Um beijo, Edivaldo, um beijo, Ellen, e para as meninas de vocês, que é uma família muito linda. Então, quem disse que você não pode? Você pode todas as coisas, né? Desde que você use a sua inteligência emocional e que, sinceramente, você decida tocar o seu barco no rumo certo, da forma certa. Não adianta você forçar a máquina. Você tem que ir numa batida em que você saiba que você vai, ven vai vencer todas as intempéries que tiverem adiante de você. Sabe, eu vou contar, contar para vocês aqui uma experiência pessoal, tá? Vou contar uma experiência pessoal. Certa vez, bom, se você não sabe, eu também sou advogado de profissão. E eu advogava para uma empresa que ficava na ilha do Marajó. É Ilha do Marajó, aquela a maior ilha que existe, né? E eu de 15 em 15 dias tinha que voar para ir até o local, o escritório da empresa que ficava lá. E eu fazia voo naqueles aviões pequenos, às vezes aviões que era só para um piloto e um passageiro, ou piloto e o copiloto, enfim. E muitas das vezes eu viajei sozinho com o piloto. E isso se repetiu por tanto tempo que eu Ficava observando, eu, eu gostava muito disso, eu sou muito observador, e eu ficava olhando o manuseio da aeronave. E aí eu comecei a ficar mais empolgado com tudo e comecei a pesquisar o que era cada um daqueles instrumentos, o que, o que eles faziam. E aí eu aprendi, eu aprendi tudo que tinha no painel daquele avião. E eu ficava de olho quando o piloto estava. Movendo a manopla, estava dando potência no avião, como ele agia na hora que ele ia levantar, na hora que ele ia pousar. Até que chegou um determinado momento que é, eu senti que eu podia pilotar um avião. Olha só, na, na minha cabeça, eu nunca tinha feito nenhum curso, mas eram tantas horas de voo ali. E um belo dia eu encontrei um piloto maluco, era maluco. Mas não adianta você ir atrás, é capaz dele já ter morrido, viu? Então, pessoal, deixa isso para lá. Mas eu vou contar para vocês o que, a, o que aconteceu. Do lado dele, ele me disse: Você quer pilotar? Eu disse: Você confia? Confio. Tá bom, então vai pilotando aí. Aí, logicamente, que eu, muito alegre, peguei ali naquele manche e comecei a pilotar o avião, logo assim que ele começou a decolar. E eu prestei atenção numa coisa: que ele havia pedido. A liberação para a torre de comando para até um certo limite de altitude. Né? Mas logo que nós decolamos, começamos a enfrentar uma chuva muito forte. Muito, muito forte. E aí então, é, nós estávamos voando no meio de nuvens completamente é, fechadas, não dava para você enxergar nada. E uma coisa que me chamou a atenção. É que esse piloto ele tinha pendurado bem na frente, ele tinha um lápis pendurado, havia um, um cordão que descia e nele estava amarrado um lápis. E aí eu perguntei para ele, eu disse, desculpa, mas para que é isso aí? Porque ele está muito alto, não dá para você fazer anotações com ele. Aí ele disse, ah, isso aí é uma ferramenta minha. Eu disse, como? É porque esse lápis sempre vai estar apontando para baixo para a Terra, e quando nós estamos voando numa situação como essa, que nós não estamos enxergando nada do lado de fora, esse lápis sempre vai me mostrar que eu preciso estar com o meu avião alinhado e que eu não seja surpreendido para que no meio de uma tempestade esse avião venha a sair da, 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 do horizonte dele. Eu disse, ah, muito bem, ok. E realmente comecei a prestar atenção para o lápis e vi que ele estava sempre apontando para baixo. E às vezes o avião parecia estar meio de lado, mas o lápis então se movia e estava sempre apontando para baixo e dava exatamente lá com o, o equipamento que marca o horizonte no painel. Grande lição que eu aprendi. Mas então, depois de uns 15 minutos voando dentro daquela tempestade, eu me lembrei. Da altitude que o piloto tinha pedido para voar. E eu disse: escuta, você não pediu X de altitude é, de permissão? E ele disse: sim. E eu disse: nós estamos na metade disso de altura. Será que nós, se subirmos, não vamos encontrar um tempo melhor lá em cima? Ele virou para mim e disse: você acha? Você acredita que lá em cima vai estar tá melhor? Eu disse, olha, eu não sei, mas alguma coisa está me dizendo aqui dentro que o tempo lá em cima vai estar tá melhor. Ele disse, tá bom, então sobe aí, vamos até a nossa altitude permitida e vamos ver o que, que a gente encontra. E aí eu puxei o mancho do avião, o avião começou a subir naquele, naquele temporal onde o vento não jogava para um lado e para outro, parecia assim uma palha jogada pelo vento. Quando, de repente. Antes de chegar no teto máximo que nós tínhamos de permissão, gente, uma coisa impressionante, o avião chegou e é como se ele estivesse chegado numa superfície aonde o céu estava claro, o sol brilhando e nós estávamos acima das nuvens, num voo que passou a ser um voo silencioso comparado àquilo que nós estávamos vivendo lá embaixo. Ei comandante, como é que você está dirigindo o seu avião? Você está no meio da tempestade? Que decisão você toma? Sabe, existem outras rotas alternativas. Ou você pode desviar da nuvem do temporal, ou você pode subir e voar acima dessa nuvem. E eu pergunto: que decisão você toma hoje? Mas é preciso que você tome uma decisão, porque uma decisão. Certa, tomada na hora certa e na intensidade certa, pode fazer você ter o melhor voo da sua vida. Ei, anota essa dica aí, tá? E se você quiser outras ferramentas como essa, fala comigo, porque nós aprendemos isso no nosso curso de coach e nós damos ferramentas para que os nossos coaches, ou seja, aqueles que nós estamos atendendo, possam voar a céus limpos céus abertos né então que você possa ter um voo tranquilo que resultados vocês têm alcançado sabe queridos eu tive uma aula certa vez com aquele que é considerado o pai da inteligência Emocional Daniel goleman é realmente é uma sumidade né estava junto com ele Paulo Vieira e Daniel Goleman ali naquela, naquela live, naquela, naquela aula. E foi assim: algo tremendo ver aqueles dois homens falando sobre inteligência emocional. E eu vi que quando você age com inteligência emocional, você encontra tudo aquilo que você precisa dentro de você. E sabe o que significa você encontrar tudo aquilo que você precisa em você? Significa você ter a abundância de todas as coisas que você precisa, é. Então, para você ter abundância, você precisa ter abundância para pagar as suas contas. Você precisa ter abundância de saúde para não ficar doente. Você precisa ter abundância para não brigar no trânsito, não né? Você precisa ter abundância de paciência, de inteligência emocional. Mas essa abundância, ela não Pode ser confundida com a ausência de privações de outras áreas na sua vida. Não, você não vai desconsiderar outras áreas na sua vida para você ter abundância em outras. Por exemplo, ah, eu não vou sacrificar o meu casamento para que eu possa ser um empresário de sucesso. Ou eu não vou sacrificar os meus negócios para que eu seja um bom marido. Não, você tem que equilibrar isso aí. Você precisa ter abundância nas duas áreas, tá? Então, faça isso porque tudo o que não é abundância na sua vida é disfunção. Vou repetir. Tudo aquilo que não é abundância na sua vida é disfunção. Gente, eu quero agradecer aqui aos nossos colaboradores, tá? Quero agradecer aqueles que nos ajudam a fazer esse programa e eu quero agradecer aqui, a Alfa Term Engenharia. A Alpha Term Engenharia ela é uma empresa é, que cuida do, do, da climatização, de clínicas, hospitais, né? colocando ali o ar-condicionado certo, na hora certa, na temperatura certa. É uma empresa que age com inteligência emocional. Eu admiro muito de ver todos os profissionais que fazem Alfa Term. Então, procura aí no Instagram, Term Underline Engenharia, e você vai ver e ter realmente aqueles que vão trazer o sucesso para o seu empreendimento. Porque eu tenho estado em grandes hospitais e vejo, hum, a Alfa Term que instalou esse, esse sistema de climatização aqui. Tem sido muito bom. isso deixa você de cabeça fria, né? Agora, eu preciso agradecer também a Bortoleto Perfumes. A Bortoleto Oficial SLZ, e veja que Bortoleto escreve-se com dois Ts. Bortoleto Oficial SLZ é aquela empresa que ajuda você a ter uma presença marcante. Porque se você usa um parfum, veja bem, eu não estou falando de água de cheiro, eu não estou falando de perfumezinho barato, eu estou falando de parfum com 33% de fixação. Com uma fixação inclusive até maior do que muitos dos perfumes que você conhece aí e compra nos grandes shoppings, a Bortoleto Oficial SLZ ajuda você a marcar a tua presença onde quer que você chegue. Então, acessa aí no Instagram Bortoleto Oficial SLZ e você vai ver todas as fragrâncias que a Bortoleto disponibiliza para você. São várias fragrâncias masculinas e femininas, e eu tenho certeza que você vai ter uma que é aquela sua preferida e você vai marcar onde você chegar. Muito bem. Então eu falava para você que toda a abundância é ela é benéfica, não é? Desde que equilibrada da forma certa. E se você identificou que existe uma disfunção, porque eu falei para você né, que aquilo que não é abundância é uma disfunção, toda disfunção que você identificar na sua vida precisa ser tratada. Ah, mas como é que eu vou tratar isso? Como é que eu vou tratar um assunto que é um, um, um assunto psicológico, é um assunto emocional? Gente, é para isso que existem os terapeutas ocupacionais, é para isso que existem os psicólogos e é para isso que existem os profissionais de coach. Tá? Eu sou um profissional de coach e eu tenho ajudado a tratar de pessoas que têm encontrado o seu caminho, têm aprendido a pilotar o barco da sua vida, têm aprendido a pilotar o seu avião e pessoas têm decolado. Então, você só precisa ter uma visão positiva de futuro. Isso é agir com inteligência emocional, né? Então, ter uma inteligência positiva de futuro é você estabelecer as suas metas. É. Sabia que existem pessoas que não têm metas? Ei, presta atenção. Se você não tem metas, aonde você espera chegar? Você precisa estabelecer metas e metas inteligentes, mas veja, precisa ter uma data, você precisa estabelecer uma data, porque uma meta sem uma data estabelecida não é uma meta, é apenas um sonho. E eu não estou dizendo que você precisa estabelecer sonhos, não, sonhos todos têm. Até sonho de pizza, né? Quando você come pizza à noite, tem sonho, aquele sonho atribulado. Mas, enfim, você precisa estabelecer metas e metas inteligentes. E uma meta inteligente é aquela que tem data para começar e, muitas das vezes, uma data para ser completada. Se você não tem metas na sua vida, eu quero te ajudar a estabelecer as metas que você precisa. Aproveita, pega o seu café. Toma um café aí comigo agora, vamos molhar a nossa garganta aqui. É isso aí. Você está aqui no Topcast Brasil. Se você ainda não segue o nosso canal, aproveita, segue aí. Marca o sininho para você seguir. E seja meu amigo pessoal, tá? Vai lá no Instagram josuematos.1. E eu quero aceitar você como meu amigo ainda hoje, tá? E se você tiver algum questionamento. Coloque esse questionamento aí no meu direct, eu vou estar respondendo você. Ah, e segue também o canal do Topcast Brasil no Instagram. Topcast underline Brasil. Segue lá a gente, tá bom? Então, o que você tem que fazer para estabelecer metas positivas de futuro? É simples, você tem que evitar padrões negativos. Lembra que eu falei para você, para você evitar aquelas pessoas que são negativas? Aquelas pessoas que. Querem te colocar para baixo, dizer que nada vai dar certo? Evite padrões negativos, mas que você possa correr atrás do seu futuro, porque existe todo um futuro adiante de você. Ei, presta atenção, vou falar com você agora. Preste atenção no que eu vou te dizer. Os melhores dias da sua vida ainda estão adiante de você. Você crê nisso? Eu vou repetir, os melhores dias da sua vida ainda estão adiante de você. Isso se você estabelecer metas, metas inteligentes e você agir da forma certa, na hora certa e na intensidade certa. Fica comigo aqui porque tem mais. Além de estabelecer uma visão positiva de futuro, eu quero te aconselhar a você avaliar fazer uma autoavaliação da sua vida, né? Você sabe que no, no processo de coaching nós temos algo que nós chamamos de mas. O que, que é o mas? Mapa da autoavaliação. Esse esse mais ele ele dá vários pilares da sua vida. Por exemplo, o pilar espiritual, o pilar parentes, o pilar o pilar conjugal, filhos, social, saúde. Que mais temos também o pilar servir o intelectual o financeiro o profissional o emocional e quando nós pegamos esse mais nós damos notas de 0 a 10. e nós vamos analisar como estão os pilares da nossa vida e identificar aqueles que não estão da forma certa e que precisam ter um cuidado que precisam ter um tratamento Ei, você quer ter o Mas? Escreve para mim aí e eu mando o Mas para você, para você ter esse mapa de autoavaliação, para você ver como é que tá a roda da sua vida, porque uma roda que não tá rodando direitinho, ela vai ser que nem aquele carro que precisa de balanceamento nas rodas. Já andou com um carro que precisa de balanceamento? Ele vai pulando o tempo todo, né? É muito inconveniente você andar num carro assim. Porque você tem que levar o seu carro para ser alinhado e ser balanceado para que você possa fazer uma viagem tranquila. Então, para isso, você precisa fazer o seu mas para você fazer uma autoavaliação de como está a sua vida. Então, o mapa da autoavaliação sistêmica vai mostrar para você o que você precisa consertar na sua vida. E eu quero te ajudar nisso. Então, não esquece manda aí um direct para mim diz aí Josué manda para mim aí eu quero preencher essa ferramenta eu quero te, eu quero poder te ajudar nisso aí tá bom gente e é isso então olha só existem momentos da nossa vida que nós precisamos olhar para as reações que estão vindo lá de dentro como é que tá o seu coração como é que tá o seu coração diante das coisas que você tem enfrentado você está tranquilo você está em paz com as coisas que estão acontecendo na sua vida. Né? É, eu, eu já dei essa, essa ilustração aqui outro dia, e eu quero voltar a lembrar, porque isso me marca muito, eu não, não posso esquecer essa ilustração. Um discípulo e o seu mestre estavam caminhando pela estrada da vida. E esse mestre, ele era especialista em artes marciais, né? Ou seja, aquele cara do jiu-jitsu, karatê, judô, ou seja, aquele cara que você não pode chegar perto dele, que ele é uma arma pessoal. Enfim, e aí, vindo no caminho contrário, veio um sujeito que. Não sei se ele tinha brigado com a mulher, não sei se pisaram no pé dele, mas ele vinha soltando cobras e lagartos, né? E de repente ele chegou na frente desse mestre. Em artes marciais. E ele começou a falar um monte de impropério, um monte de desaforo. E o mestre ficou calado, olhando para ele. O discípulo olhava para o mestre, tipo, esperando uma reação: o senhor não vai matar esse cara? O senhor não vai quebrar ele no meio? O senhor não vai desfazer aqui esse, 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 esse camarada que está ali enfrentando aqui, dizendo tanta coisa ruim? E aí o camarada falou, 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 se cansou, virou as costas e foi embora. E aí, o discípulo perguntou para o seu mestre: Mestre, eu não entendi. O senhor, sendo um mestre em, em artes marciais, o senhor podia ter revidado e calado logo a boca desse cara assim que ele chegou. Por que, que o senhor não fez nada? O senhor ficou calado o tempo todo? E aí, o mestre vira para o seu discípulo e disse: Meu querido, aprenda uma coisa. Se eu chego com você e lhe trago um presente. Para que eu receba esse presente, eu tenho que pegá-lo em minhas mãos e trazer para mim. Aquele homem veio trazendo algo que eu não quis receber. Quando eu não quis receber, aquele presente, que era um presente ruim, voltou com ele. Eu lhe pergunto: de quem é o presente? É meu ou daquele homem? E o discípulo disse: é. É verdade, é, é daquele homem. Pois é. Então, você recebe aquilo que você aceita. E o que é que você tem recebido? O que é que você tem aceito que a vida tem lhe trazido? A sua vida tem sido uma vida tranquila? Tem sido uma vida como se você estivesse gozando plenamente? Você tem se visto, se imaginado num campo verdejante, deitado debaixo de uma árvore, com o vento batendo no seu rosto e você ali calmamente desfrutando de tudo que a natureza do nosso bom Deus e Pai tem a oferecer para você? É assim que tem sido? Ou será que você está no meio de um deserto onde o sol tem sido escaldante, abrasante, queimando a sua pele, ardendo nos seus olhos? Como é que está a sua vida? Vou dizer uma coisa para você: é você quem decide como você vai viver. Mas para isso você precisa agir certo, da forma certa, na intensidade certa e na hora certa. Quem sabe você já não deixou passar muito tempo para que você esboçasse uma reação. Então, o que você tem feito na sua vida? Quais são as áreas que você percebe, por exemplo, que você está dentro de uma zona de conforto? Hã? É, esse é um grande problema que muitos enfrentam: zona de conforto. Tem gente que está deitado eternamente em berço esplêndido na sua zona de conforto não faz nada, não age de forma alguma, não consegue nada e depois ainda se reclama da vida, né? Eu me lembro de um desenho animado que tinha quando eu era criança, eu assistia esse desenho que tinha o um leão e tinha a hiena, o Lipe e o Hard. Você que é desse tempo aí vai lembrar, né? O Lipe era superativo, era dominante e tudo mais, e tinha o Hard. O Hard era o assistente dele. E tudo que o Lipe dizia que eles iam fazer, o Hard tinha que se levantar para se mover, e o Hard tinha uma frase que era a frase que ilustrava a vida dele. Ele dizia assim, com aquela cara batida: Ó oh, vida, Ó oh, céus, Ó oh, azar! <laughs> Ei, por acaso essa pessoa é você que está dizendo todos os dias quando acorda. Oh, vida, ó oh, céus, ó oh, azar! Para com isso, sai dessa, muda essa, muda esse disco da sua vida e passe a encarar a vida de uma forma positiva, onde você vai determinar como vai ser o seu dia. O meu dia vai ser tremendo, meu dia vai ser maravilhoso. Eu vou conseguir tudo aquilo que eu preciso, mas começa fazendo isso logo pela manhã, tá? Isso é um exercício diário que você precisa fazer. Você precisa profetizar nos pilares da sua vida. Sabe aquele pilar que não está muito bem? Que você precisa levantar esse pilar aí, dar uma nota melhor para ele se aproximar aí de 10? É isso que você tem que fazer todos os dias profetizar nesses seus pilares aí. Ah, é o financeiro? Ah, tá bom, ok, é o financeiro. Pois bem, profetize sobre esses pilares, porque a vida. Vai ouvir a sua profecia e a vida vai envidar todos os seus esforços para te obedecer. É isso aí que eu falei. Você prestou atenção? Quando você profetizar na sua vida, aquilo que você profetizar vai dar certo. Mas, preste atenção, se você profetizar coisas ruins, ah, meu Deus, isso não vai dar certo, não vai quebrar, não essa viagem não vai dar certo, Pode crer que vai acontecer. Então, o que é que você escolhe profetizar na sua vida hoje? É você quem escolhe né? Como vai ser a sua vida se você continuar omitindo certas coisas que são importantíssimas para que você possa seguir em frente? Como você vai continuar na sua vida omitindo que você está dentro de uma zona de conforto? Ei, presta atenção, estou falando com você. Você está numa zona de conforto? Levanta daí, dá um pulo, vai para a academia, faz alguma coisa diferente, mas faça algo que dê resultado. Você está entendendo? Tem muita gente que fica esperando mudar o dia e esperando. Que algo diferente aconteça? Ei, eu vou te dizer o que é loucura. Loucura é você ficar fazendo as mesmas coisas todos os dias esperando que algo diferente aconteça. Você entendeu? Vou repetir para você agora nessa outra câmera aqui. Sabe o que é loucura? Loucura é você ficar fazendo as mesmas coisas todos os dias esperando que algo diferente aconteça. Não, você quer que algo diferente aconteça na sua vida? Você tem que fazer algo diferente, tome uma atitude, procure, instrua-se, leia livros, assista filmes, ouça palestras, tá? Você quer me convidar para dar uma palestra aí na sua empresa? Me chama, eu tenho várias palestras que podem te ajudar, como o poder da autorresponsabilidade, o poder da ação, né? O poder do marketing digital me chama para dar uma palestra e eu vou dar uma palestra com todo carinho e amor aí para você, tá? Então, olha só, vamos acabar com as historinhas. É, a pior coisa são as historinhas parece que são elas que comandam a vida de muita gente. Ah, mas sabe o que, que é? É que a minha mãe, ela também tinha esse mesmo problema com. Para com isso! Você não é a sua mãe. Você não tem que ser igual a sua mãe, você não tem que enfrentar os mesmos problemas da sua mãe. Ah, mas é porque o meu pai, ele também tinha essa renite, eu acho que eu herdei é de família. Para com isso. Procura um médico, vai te tratar. Claro que tem cura. Para com esse negócio, né? Então você precisa fazer algo diferente, para de contar a historinha para você. Você é quem decide, você é um vencedor. Ó, Fala uma coisa aqui para você. Antes, eu vou tomar um gole aqui do meu café. Eu passei 82 dias no hospital, vitimizado com o Covid. E quando eu saí de lá, eu não andava. Eu decidi mudar a minha vida. Eu decidi que eu ia voltar a andar. E eu comecei a fazer fisioterapia todos os dias todos os dias eu fazia exercícios físicos todos os dias eu me equilibrava em cima de pernas que eu não tinha sensibilidade nenhuma era como se eu tivesse andando n'uma, numa perna de pau porque eu não sentia as minhas pernas do joelho para baixo mas eu dizia todos os dias eu vou voltar a caminhar eu vou voltar a andar eu vou voltar a correr e eu tomei uma decisão eu larguei o andador. Depois do andador veio a bengala. Eu larguei a bengala e eu decidi me tornar amigo da parede, onde eu ia ter a certeza que eu tinha o apoio da parede caso eu perdesse o equilíbrio. Mas ó, eu não estou mais assim. Hoje em dia, eu ando, eu nado, eu corro, eu faço o que eu quiser e fico em pé o tempo que eu quiser. Sabe por quê? Porque eu tomei uma decisão. Eu tomei uma decisão que eu não ia permanecer naquela situação em que eu me encontrava de quando eu saí do hospital. Então, você pode ter a mesma decisão na sua vida. Tome uma decisão de que você vai mudar. Chega de contar historinhas porque essas historinhas elas são mentirosas. É, historinhas mentirosas. Passe a profetizar histórias verdadeiras. Não, eu não vou continuar assim. Eu vou vencer. Eu vou concluir a minha faculdade. Eu vou concluir a minha universidade. Eu vou concluir o meu curso. Eu vou ter a minha profissão. Para de brincar com você mesmo. Você tem que tomar uma decisão de estabelecer suas metas. Lembra? Meta tem data para começar e uma data para ser concluída. Tá bom? Tudo tem data de começar e data de ser concluído estabeleça metas inteligentes quando você estabelecer metas inteligentes e olhar para suas metas e correr atrás delas você vai conseguir realizar tudo aquilo que você almeja na sua vida né eu certo dia peguei um avião estava numa viagem e peguei um desses grandes aviões que nos levam aí para um lado e para o outro e para minha surpresa, quando a comandante, é, eu disse, a comandante falou da cabine de piloto e era uma comandante mulher. Aí num primeiro momento, sabe o que aconteceu? A pessoa que estava do meu lado, ah, meu Deus, é uma mulher que está pilotando o um avião? Sim. E daí? É uma mulher? Graças a Deus que ela correu atrás, ela fez um curso de piloto e hoje ela está aqui comandando um grande avião desse e se a empresa entregou e confiou esse avião nas mãos dela, eu tenho mais confiança na mulher do que se fosse um homem. O um homem ele, ele costuma perder o foco rapidamente, a mulher não, a mulher é focada, ela faz tudo com diligência. Né? E é isso que a inteligência emocional nos ensina, é nós agirmos com diligência. Lembra? Inteligência emocional é a habilidade que você tem de reconhecer as suas emoções, as suas reações e você poder direcionar isso da forma correta. Então, ei, meu amigo, minha amiga, você que está aí do outro lado, você precisa de inteligência emocional. Você precisa do mapa da autoavaliação sistêmica e poder colocar lá as notas na sua roda da vida. Não esquece, você quer que eu te mande? Manda um direct para mim, eu mando esse mapa para você. Você preenche lá e eu quero te ajudar naquilo que for possível para você poder consertar a tua vida naquele pilar aonde estiver defasado. Para de contar historinhas. Você pode mudar a sua vida e começa hoje com a atitude que você é tomar logo depois que você desligar essa live que nós estamos aqui com você, né? Então, eu pergunto, como é que você pode transformar essas historinhas em histórias verdadeiras, né? Em primeiro lugar, você identifica quais são as áreas da sua vida onde você está obtendo resultados ruins. É no profissional? É no familiar? É no conjugal? É no social? Muitas pessoas têm dificuldades em diversos pilares da sua vida e não fazem ideia do que fazer. Depois você identifica quais são os resultados indesejados, ou seja, aqueles que você não quer. Você quer se livrar desse resultado. Tá, o que, é que eu vou fazer então para não ter esse resultado? Terceiro, você vai dizer: olha, qualquer historinha que eu contar para tentar me justificar. Isso é responsabilidade minha. Então, eu não vou mais contar historinhas. Para com as historinhas. As historinhas geralmente são mentirosas, né? E depois você vai identificar qual é a classificação que você estará dando para um resultado primário e qual o resultado secundário. Por exemplo, resultado primário, eu quero estar bem com a minha esposa. Se eu estiver bem com a minha esposa, consequentemente, eu daqui a pouco vou estar bem com os meus filhos, porque tem gente que não tem resultados satisfatórios dentro da sua própria casa. Tem gente que prefere se esconder dentro dos escritórios do que estar dentro da sua casa. Ei, você tem todo o direito de ser feliz ao lado da sua família. É quem verdadeiramente te ama e te quer bem. Dê atenção à sua esposa aos seus filhos, e o quinto passo que eu tenho para dizer para você, aprenda a contar uma nova história, ou seja, a história real da sua vida, tá bom? Então, acabou o nosso tempo, meu Deus, acabou o nosso tempo, a produção está me dizendo aqui que acabou o nosso, passou rápido, meu Deus, né, esse entrevistado de hoje fala pra caramba, bom... Mas enfim, eu vou convidá-lo para estar aqui conosco outras vezes e antes de você ir, eu quero mais uma vez aqui chamar a sua atenção e dizer que existem pessoas que nos ajudam a fazer esse programa. Uma é a Alpha Terme que não me deixa de cabeça quente, pelo contrário, a Alpha Terme nos faz ficar de cabeça fria, porque é uma empresa de climatização, sistemas de ar-condicionado. Que estão ali fazendo climatização em grandes hospitais, clínicas, shopping centers, grandes empresas. Obrigado, alfa Term por estar conosco. Vai lá no Instagram, AlphaTerm Underline Engenharia, e você vai ver tudo que a alfa Term faz. Né? Outro dia eu estava passando ali e eu vi, tá, inclusive, no Instagram da alfa AlphaTerm, eles elevando unidades, máquinas enormes. Carregando com um caminhão guincho que tinha um braço que colocava lá em cima do prédio, e eu descobri que é uma clínica que vai abrir brevemente aqui na cidade. Obrigado, Alfaterno, por você nos deixar de cabeça fria, né? E agradeço também a Bortoleto Oficial SLZ. Bortoleto Oficial SLZ, essa empresa que nos ajuda aí a ter uma presença marcante vai aí no Instagram Bortoleto oficial SLZ presta atenção que Bortoleto tem dois T's Bortoleto oficial tudo junto SLZ tá obrigado Bortoleto <coughs> Desculpa. a garganta secou produção é <coughs> acontece né mas, gente, eu quero agradecer a vocês por ter estado conosco em mais um programa aqui do Topcast Brasil. É, produção, me consegue água aí porque secou aqui a garganta, né? Para você ver como é que a gente faz ao vivo aqui, mas eu quero convidar você. Quem sabe um dia você vai estar aqui conosco, né? E a gente vai poder trocar essas ideias aqui e vai fazer um programa top. Gente, próxima quarta tem mais. E próxima quarta nós vamos ter um convidado que já está confirmado aqui. Aliás, já temos uma agenda de convidados topíssimos que vão estar com a gente daqui para frente. Então, quero agradecer a você pela sua colaboração, sua participação aqui conosco, minha água chegando. Agora sim, né? E eu quero agradecer a você por ter estado conosco nesse episódio, curte aí, manda para os seus amigos, não esquece de seguir o nosso Instagram, topcast__brasil, e se já segue aí o nosso canal do YouTube, marca o sininho, segue a gente, e o meu particular, que é josuematos.1, vai lá no meu Instagram, quero ser teu amigo grande abraço para você, uma feliz noite e um resto de semana abençoado para você tchau tchau gente Deus abençoe até a próxima quarta tchau!